No leste da cidade hoje, a polícia tenta expulsar gangues de um território há muito dominado. Fique com o Sky 5 para ter novidades sobre este caso. Seu bosta! Caiu!
Falei ele, vem aqui! Eu empurralei! Aí vai uma bomba! Porra, granada! Esse cara caiu! Voltando um pouco a incendiária! Morre! Voltando um pouco! Nossos caras estão me tentando! Médico! Outro cara detonado! Médio. Thank you.
Largado.
Molotov! Tocando granada de gás!
Aqui! É aqui, seu bosta. Te peguei, porra! Esse cara caiu! Remédio no local! Thank you.
isso, pro chão. Jogando um molotov. Aí vai uma bomba incendiária. Tira ele, aqui!